É o Beleza com Mo by Marcos de Castro, em parceria com a Trus Cosméticos, distribuição de Massachusetts, agora fazendo o Dia da Beleza no Kelly's Hair Salon em Everett. E eu estou aqui com a proprietária, Ana Kelly. E aí, Ana Kelly, o que você achou sobre os produtos? Achei excelente, bom resultado, os clientes estão amando e eu estou super feliz. Atenção, galera, Beleza com Mo by Marcos de Castro aqui no Brazilian Touch, um salão top em Raiantes, da família dela, da Rose, que é mãe, e da Gisele, que é filha, e tem todas as irmãs trabalhando e agora todas autorizadas trans. Então, Gisele, eu queria saber de ti qual foi a tua experiência e a recepção das clientes com os produtos da trans. Olha, o nosso dia hoje foi um dia cheio de beleza e cheio de novidade. As nossas clientes adoraram os tratamentos feitos aqui no salão por Marcos de Castro e pela Trans. Trans, sucesso total!